Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi. But your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Vocês, começando mais um vídeo aqui pro canal, gente. Hoje é quarta-feira. Eu ia gravar um pouquinho pra vocês lá em casa pela manhã, mas acabou que deu um probleminha lá. A Júlia passou um pouquinho mal. E daí acabou que eu nem gravei, né? Fui fazer o almoço, cuidar das coisas, cuidar dela. E daí eu nem gravei, tá, gente? Então eu vou gravar um pouquinho da nossa rotina aqui na Candy House hoje. Tá um dia de bastante chuva. Não sei se dá pra vocês ver, mas tá chovendo bastante. E tá bem frio, eu tô com um casaco de lã, mais um moletom. Tô de bota. O forninho tá aqui, gente, ó, que a gente vai pôr esse ali fora. Que a gente botou o da minha irmã ali, ó, que aquele ali ele tem time. Esse aqui, o time dele tá estragado, não, por isso que ele tá ali no chão, tá? É, então eu vou gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? O que eu consegui, né, que nem sempre eu consigo gravar a minha rotina, porque sempre da correria é difícil. Mas hoje eu vou tentar tá gravando pra vocês, tá? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já te convido a se inscrever, tá bom? Fazer parte da nossa família. Ative o sininho pra cá, eu postar vídeo e vocês ficarem sabendo, tá bom? E deixa aquele joinha que é muito importante pro crescimento aqui do canal, tá bom, gente? Ó, o iFood aqui já tá tocando. Pra mim abrir, ver se eu tô aqui, né? Deixa eu arrumar aqui. Ó, gente, quando tá pertinho do horário do iFood abrir, vem aqui, ó. Você está por aí, daí fica tocando esse barulhinho, ó. Até a gente vir aqui e abrir o gestor, né? Ó, a loja ainda tá fechada, né? Porque vai abrir 2 horas e agora é 1h56, ó. Aqui, 1h56. Mas já já abre. Esse aqui é o da mercearia, ó. Tá? E aqui é o da Candy House. Fica os dois computadores aqui na mesa. Esse da mercearia e esse da Candy House, tá? Porque eu até tinha botado lá na frente, mas ficou muito apertado. Daí eu trouxe pra cá de novo. Como eu disse, a gente precisa arrumar espaço aqui pra pôr os computadores, tudo certinho, né? As coisas. Mas vai aos poucos. Aqui as coisas tá tudo despausada. Eu tenho um bolo ali que eu vou cortar agora em fatia, que a minha irmã fez pra gente tá vendendo. Minha irmã tem nos ajudado bastante aqui. Muito grata a ela, porque ela tá sempre no nosso lado. E a Deus também, né, pela vida dela. Então eu vou tá cortando de fatia os bolos ali agora, gente, antes de começar o atendimento aqui, né? Já vai abrir, na verdade, mas a gente vai se virando. Olha que amor, gente, ela fez o bolo ontem, né, que ela foi gravar pro canal dela, e daí ela gravou a receita lá no canal dela, que é a Paris Cake Designer, né, se tem alguém aqui que não segue ela, né, vão lá visitar o canal dela, tem muita coisa boa, um canal muito bom, né, eu acho difícil quem me segue que não segue ela, né, que na verdade tem bastante seguidor dela aqui comigo. Então, gente, ó, ela fez, né, fez a receita, fez o bolo pro canal e trouxe pra nós dar, gente, ó, pra gente tá vendendo aqui, ó, mas tudo bem caprichadinho, ó, tudo bem embaladinho, ela trouxe, tá vendo? Aí a gente vende por fatia. Eu ia fazer um bolo hoje pra tá vendendo por fatia, mas como ela fez ontem o bolo, aí ela nos presenteou com esse bolo, então eu vou tá botando pra vender ali, vou cortar ele de fatia, né, que eu vendo assim, nas embalagenzinhas. Eu já mostro aqui pra vocês, tá bom? Olha que bolo gostoso, gente, aqui já foi tirado, ó, uma fatia, né,
já tá provando. Ele acha que é mousse de chocolate com mousse de ninho e morango, se eu não me engano, tá, gente? Olha que coisa linda. Ah, não, é mousse de sonho de valsa. Tô doida. E mousse de ninho com morango. Eu acho que é isso, tá? Olha que lindo. Agora eu vou estar cortando ele todo assim, ó, vindo cortando de fatia pra pôr nas embalagens, tá bom? Ó, gente, já fatiei aqui os bolos. Na verdade, eu não fiz fatias, eu fiz em pedaços, assim, ó. Né? Porque ele tava tão lindo em cima, eu fiquei com pena de desmanchar, assim, né? Daí eu fiz pra vender em pedaços mais largos, assim, ó. Olha que delícia! Né? De encher os olhos, né, gente? Ai, Mari, se tu estiver assistindo, muito obrigada. Então, deu... Quantos pedaços que deu, Cissa? Acho que deu 7 pedaços. 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 pedaços de bolo, gente, rendeu aquele ali, tá? Então, vai dar pra gente faturar um dinheirinho. Oi, gente, então, bom dia. Hoje já é outro dia por aqui, hoje é quinta-feira. Eu já tô de pé, acordei, era 15 para as 8. Ontem não consegui gravar nada pra vocês, gente, não teve muita venda, tá? Teve, acho que uma venda no iFood e daí pelo WhatsApp também. E onde eu fiquei respondendo muita coisa no WhatsApp, então, o que foi, amor? Então, eu não consegui gravar e também não teve muito o que gravar, sabe? Agora tá essa semana passada tá bem fraquinha as vendas, mas eu acredito e tenho fé em Deus que vai melhorar. Gente, eu já me arrumei, ó. A Luluzinha tá aqui, a Lulu. A Lulu tá brava porque ela tá sem comer desde meia-noite, gente, porque agora... Ó, tá até com a barriguinha murcha, né, meu amor? Picado, mamãe. Ó, de picadinho, mamãe. A gente vai levar elas agora, 8h40, pra fazer castração. Vai ela e vai a da minha irmã, né? Elas são quase da mesma idade. A Lulu tem 7, fez agora dia 7 de maio, ela fez 7 meses. E a da minha irmã fez 6. Então, a gente vai castrar elas agora, eu vou lá levar elas e depois eu vou lá, gente, fazer meus cílios, vou botar os cílios, o volume light, sabe? Tem o fio a fio, tem o light, tem o russo, né? Vou botar o light. Então, ó, vocês estão me vendo aqui, né? Na volta eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar lá. O meu horário é 9h30. E a Lulu tem que estar lá pra castração 9 horas. Então, vou deixar ela, vou com a minha irmã, vem em casa, pego o carro e vou lá fazer meus cílios, tá? Não sei se eu vou conseguir gravar pra vocês lá, mas provavelmente não, né? Mas daí, quando chegar, eu mostro pra vocês, tá? Ó, a Lulu tá morta de fome, gente, tá com muita fome. Ela come de madrugada, come de manhã 6 horas e tadinha, ela tá sem nada, até sem água, né? Porque elas vão fazer exame, então não pode dar nada, né, Lulu? É, mamãe. Tadinha. Então eu vou aqui, gente, tomar um golinho de café, ó, já fiz. Minha irmã vem aqui pra ficar com as pequenas, então lá na frente a lojinha eu não vou abrir agora de manhã, né? Porque eu prefiro que ela fique aqui com as crianças e faz o almoço pra mim. Que eu não sei que horas que eu vou chegar de lá, né? Eu acredito que demore um pouquinho. Então é isso, gente. Até daqui a pouco, tá bom? Ó, Puxual, já tô com a minha mamãezinha, Puxual. É, já tô aqui com fome, com tono. É, mamãe. Olha a carinha na mamãe. Ai, que gostoso. Ai, que gostoso, pessoal. Tá muito querida, mamãe. Que gostoso. Olha que querida, gente. Ai, que querida, mamãezinha. Ai, na boca não. Na boca não, mamãe. Carinho. Tá
mais carinho na mamãe. Faz. Oh, faz carinho. Ai, que gostoso, mamãe. Vai, carinho. Carinho na mamãe. Cheirinho. Ai, que carinho na mamãe, gostoso. Faz um carinho, faz. Faz um carinho. Carinho na mamãe? Não? Tô aqui esperando a minha irmã pra gente ir, tá, gente? Oi, gente! Outro dia por aqui. Como sempre, eu nunca consigo finalizar o vídeo no mesmo dia. Olha quem tá aqui. A Azul ia perder o primeiro dentinho, gente. Depois de tanto tempo. Ganhou dinheiro da fada? Fala, pessoal. Ganhou, né? Hoje nós vamos lá comprar um presente com dinheiro. Tu e a Sophie, né? Tu vai dividir com a Sophie. E a Sophie tá aqui. Já tem dois dentão nascendo. Um querendo cair, né, Sophie? Os dois de cima já estão mole. Esse daqui Gente, eu tô aqui sentada aqui, ó, no solzinho com as crianças. Acordei bem cedinho, na verdade, eu quase nem dormi essa noite. E olha, gente, botei meus cílios. É, eu fiz aquele volume light, estilo gatinho, sabe? Aqui tá um fiozinho. Mas eu gostei bastante e não tô estranhando muito, sabe? Não tô estranhando tanto ele. Eu achei que eu fosse estranhar mais, né? Só vamos ver como é que vai ser em questão de cuidado, né? Mas acredito que não vai ser muito difícil, igual eu pensava que era. É, eu quase não dormi essa noite, gente. A Sofia tava com cólica na barriga, né, Sofia? É, eu tô com um pouquinho de dor de garganta. Pouquinho não, bastante, né? Tô tomando antibiótico. Hoje já é o terceiro, acredito que eu vá melhorar um pouco. A Luna, né? Eu levantei bastante para cuidar dela também, olhar se ela tava boa. Ela fez a cirurgia, deu tudo certo, graças a Deus. Ela já comeu um pouquinho. Já dei os remedinhos de hoje nela, né? Agora só tem a noite mais um. Ela deixou eu botar o sprayzinho. Vou mostrar lá pra vocês onde ela tá. Eu deixei ela, gente, dentro do box do banheiro. Porque pra ela não ficar subindo imóveis, né? Nem nada, essas coisas assim. Eu achei melhor deixar ela lá e o. Porque aí não tem onde ela ficar escalando, porque ela não pode fazer esse movimento assim, né? Pra subir nas coisas, pelo menos por enquanto. Tá dormindo ela, filha? Ela tá aqui, eu forrei com bastante cobertinha, né, Lulu? Ah, Lulu! Ali eu botei a caixinha de areia dela, mas ela não fez as necessidades dela desde ontem, né? Não sei se é porque ela tá comendo pouquinho. Aí a comidinha dela eu pego e dou pra ela a hora que ela quer, né? Olha, ela tá com essa roupinha aqui, ó. Tá de macacãozinho, né, mamãe? Tá de macacãozinho, mamãe. Ela tá babadinha assim porque eu dei o remédio, daí eu botei a seringuinha pra ela tomar. Aí ela tomou antibiótico, acho por isso que ela tá bem sonolentinha agora. Né, Lulu? Raspar ali o bracinho dela, ó, pra botar remedinho. É, meu amor? Ela tá aqui, gente, uma cobertinha. Ela não tá na caminha, porque a caminha dela. Ai, para, Juju. A caminha dela tá pra lavar, mas eu forrei com esse cobertor bem grosso ali. Tá com mais dois cobertores dela e eu botei mais essa manta aqui, ó, pra ela ficar bem quentinha. Porque ela gosta de ficar bem enroladinha. Aí ela tá aqui, gente. Aí eu tiro ela, boto lá na cozinha pra ela comer, andar um pouquinho. Depois eu volto ela pra cá, ó, pra ela dormir. Porque aqui daí eu tranco, ó. Aí não tem perigo dela subir nas coisas, né? Pelo menos Simplesmente ela não hoje, sobe né? Acho ali que no. hoje e amanhã. Tem que Mãe. ter um cuidado um pouquinho mais. Também tem que ter cuidado pra ela não dar Mais aqueles pulos específico. fortes.
E pular ali na Não, ali ela não pula. A gente secou bem aqui e ela tá ficando nesse banheiro do meu quarto, que também é melhor aqui pra mim olhar ela de noite, né? Uhum. Agora ela tá assim, ó, sonolenta, porque ela tomou remedinho, né, filha, eu acho. Uhum. Ela tá com bastante soninho. Então é isso, gente, eu tô aqui em casa, já fui lá, já abri a mercearia, minha irmã tá lá cuidando. Tem essa roupinha aqui pra guardar, ó. Tem uma roupinha pra botar lá na rua, no varal. Aqui tá umas bolsinhas, uma pecinha de roupa que eu comprei. E é isso. Eu vou ficar por aqui com as crianças, vou dar almoço. E vou ver o que eu vou gravando mais pra vocês, tá? Pra completar esse vídeo. Gente, hoje é o segundo dia da Lulu. Ela tá bem melhor. Ela ontem de madrugada que ela conseguiu fazer o xixi dela, o cocôzinho, tava bem preocupada. Se ela não melhorasse, eu ia levar ela hoje pela manhã lá no veterinário. Mas ela fez de noite, agora fez de novo o cocôzinho. Ó, ela tá assim por causa da roupinha, gente, ó. Anda de ré, mas ó, começou a andar. Caiu. Se jogou-se. A Juju tá aqui, a Sussu tá aqui. Tamo aqui no solzinho um pouquinho. Eu trouxe ela pra andar um pouquinho. Levanta, Lulu! Mas hoje ela tá bem boa, bem ativa, graças a Deus. Ela tomou antibiótico hoje. Ah, é. Hoje ela tomou antibiótico, ó, já não dormiu. Ontem eu dava um antibiótico pra ela, que eu dei de manhã e dei à noite. Ela já apagava no sono. Hoje ela já nem tá. Hoje ela tomou de manhã, ó, e não dormiu. Olha, gente. E vem cá, vem, Lulu. Vem, Lulu. Ela adora ficar aqui fora, tadinha. E, gente, ó. Nem tirei o pijama ainda. E a Lulu não tá. E a Lulu... É quase 11 horas. Vou e trabalhar a... hoje só à tarde, né, filha? E a Lulu também, né? Também tá deitada plena, tomando uma vitamina D, mãe. Tomando uma vitamina. Ó, chegou, gente. Acho que é a Maria. Ah, é a Maria. Então, gente, agora já é noite. Nem gravei nada durante o dia, né? Fiquei por conta da Lulu, dei uma varridinha na casa. Daí tem que ficar olhando ela dar uma caminhadinha. Ela já tá bem melhor agora à noite, graças a Deus. Só eu fui dar um remedinho pra ela, o de pirona, e aí não pegou na linguinha e ficou no canto da boca dela, vomitou, né? Mas já tá melhor, já comeu. Tá bem, graças a Deus. Eu falei com o veterinário, ele disse que não precisa se preocupar, então a gente fica mais tranquilo. Gente, agora eu tô indo ali na van. Tô indo ali na van, vou comprar uma coisinha pra gente jantar. Hoje eu não fiz almoço. O Alexandre trouxe marmita e agora à noite a gente vai comer uma coisinha ali na van também, uma esfirra, alguma coisa assim, porque eu tô sem mistura pra casa. Tem linguiçinha e frango ali, mas eu já fiz essa semana, então, porque eu vou fazer compra só amanhã. Eu vou fazer compra lá pra mercearia e daí eu já compro pra lá. Eu e minha irmã trabalhamos ali hoje na Candy House, porque a gente tinha encomenda de docinho, o iFood a gente não abriu hoje, tá? Que a gente tava sem entregador. Mas é isso, gente, eu vou lá, se der eu gravo um pouquinho pra vocês, tá bom? Deixa, vai ter que... Mais uma é batata, né? É, vai ter que tirar aqui e botar embaixo da bandeja aqui. Uhum. Chegamos aqui na van, ó, as meninas pediram, espera, filha, pediram um pedacinho de... pediram tilápia. Alexandre pediu esse pratinho, olha que delícia. Agora a gente vai jantar, né, filha? Juju? Bom. Olha que delícia. A Mana não veio junto, gente. Ela saiu pra comer uma saída e a gente pediu duas esfirras pra levar pra ela, tá? Tá bom, Sophie? Tá? City lights on the other side, you're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi, but your words they